Hello, hello pessoal, tudo bom com vocês? Então, espero que sim. Antes de tudo, já peço a você para deixar o seu like, se inscrevendo no meu canal, ativando o sininho de notificações para você não perder nenhuma novidade no canal. Então, meus amores, no vídeo de hoje eu vou ensinar vocês como ter esse barulhinho no seu telefone. Então, primeiramente, o seu som tem que estar ativado, totalmente aumentado. Para quem não sabe, meu telefone é o J2, tá bom? Vamos vir aqui na sua configuração. Aí a gente entrando aqui na configuração, a gente irá apertar em pesquisar. Aí a gente irá pesquisar som ao tocar. Aí irá aparecer esses dois. A gente irá apertar no segundo, tá bom? Que é som ao tocar na tela. Vocês estão vendo que está desativado, a gente vamos ativar. E pronto, meus amores, já está ativado o som. Então, meus amores, espero que eu tenha ajudado bastante a vocês. Se deu certo no telefone de vocês ou tudo mais, comente aí no comentário. E também, antes de tudo, eu vim agradecer a vocês pelo 43 inscritos. Vocês são demais, meus amores. Vocês estão vendo aí que eu já atualizei a minha capa do meu canal, porque já estava na hora, né, meus amores? Então é isso, meus amores. Se você gostou do vídeo, já vai deixando o seu like e tudo mais. Beijos, até o próximo vídeo.